aqui. Preciso conversar contigo, homem de Deus. Sabe aquele lindo filho que o Senhor me deu? Agora está naquele quarto sem sinal de vida. E tu sabes bem que não fui eu quem o pedi. Esse filho foi profetizado, então eu recebi. E não quero perder, não quero perder. Eu sei que Deus te deu unção e autoridade para me ajudar. Por isso que eu deixei meu filho e vim te procurar. Não quero sepultar o meu filho, eu quero ele vivo. É por isso que eu estou aqui, profeta Eliseu. Acredito que tu és usado pelo grande Deus. Eu não posso suportar a dor do que me aconteceu. Mulher, eu preciso ir até onde o menino está. E sobre o corpo dele agora eu vou me deitar. E a unção que está em mim, pra ele vai passar. Mulher, este filho é a bênção que o Senhor te deu. A bênção dele é completa, eu conheço o meu Deus. Vem abraçar teu filho, ele reviveu. Foi assim que aconteceu na vida daquela mulher. Foi a sunamita que Deus tinha fé e viu o milagre junto de Eliseu. É assim que vai acontecer na tua vida, irmão. Deus vai mandar poder, virtude e unção. O Deus do passado é o mesmo Deus. Missão é completa, pois é Deus quem dá. A vitória é certa, pode confiar. Deus ainda usa profeta na terra, pode acreditar. E onde havia noite, agora vai ser dia. Já não há mais açoite, é o fim da agonia. A esperança morta, Deus ressuscitou e trouxe alegria. Aleluia, glorifica o nome do Senhor. Foi assim que aconteceu na vida daquela mulher. Foi a sunamita quem Deus tinha fé e deu um milagre junto de Eliseu. É assim que vai acontecer na tua vida, irmão. Deus vai mandar poder e tudo de unção. O Deus do passado é o mesmo Deus. A bênção é completa, pois é Deus que dá. A vitória é certa, pode confiar. Deus ainda usa profeta na terra, pode acreditar. E onde havia noite, agora vai ser dia. Já não há mais açoite, é o fim da agonia. A esperança morta, Deus ressuscitou e trouxe a alegria. A esperança morta, Deus ressuscitou e trouxe a alegria.